Esta gata super fofa se chama Sofia. Ela dorme em sua própria cama em miniatura, exatamente como um ser humano. Ela tem tudo, lençóis e até um edredom. Mas a vida dela nem sempre foi assim tão confortável. Quando tinha 3 anos, ela foi salva de uma situação crítica. O seu antigo tutor a tinha colocado dentro de uma gaiola, assim como outros animais. Portanto, quando ela foi adotada pelos novos pais, Cristiana Viscusi, e seu companheiro, ela queria ficar com eles o tempo inteiro. Quando Cristiana ia para a cama, Sofia seguia e dormia em cima da cômoda. Então, Cristiana decidiu esvaziar a cômoda e colocar uma cama para Sofia. Agora, eles podem dormir todos no mesmo quarto. Ela pode acordar no meio da noite para pegar algo para comer, mas volta para sua mini cama e dorme até a manhã seguinte, quando o despertador toca. Esta gata dorme nas mesmas condições que um humano.